Meus amigos e minhas amigas do Capão do Leão, eu sou o deputado federal Paulo Pimenta, sou o presidente estadual do PT e eu estou aqui para apresentar a vocês a candidatura do Mauro Nolasco, nosso companheiro, nosso amigo que concorre a prefeito, e o André, que será o nosso vice. Gente, a mudança apenas começou. A administração do prefeito Mauro Nolasco tem sido uma administração que olha para toda a cidade, mas em especial para aqueles que mais precisam. E agora, durante a pandemia, mostrou isso mais uma vez. Mostrou a importância de ter na prefeitura alguém que governa com participação popular e com competência. E o Mauro Nolasco é alguém que conhece a cidade, conhece os problemas da cidade e está preparado para ser o prefeito que o Capão precisa. É por isso, meus amigos e minhas amigas, que eu quero aqui te fazer um convite. No dia da eleição, vota em quem tu pode confiar. Vota Mauro Nolasco e André. Valoriza teu voto. Vota no 13. Mauro Nolasco. Este é o prefeito que a cidade merece. Na hora do vamos ver, quem defende você é o PT.